deixar um... Pronto, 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 estamos aqui em Jaboatão dos Guararapes. Engenho Poveta. Ah, lembrando logo inicialmente os meus amigos aí de Gago Ferragem, centro de Jaboatão. Gago Ferragem. Ali, pessoal, parentela de seu Moisés, né, Gago? A parentela, seu pai aí, todo mundo aí. E não esquecendo de Valmir. Valmir, alô Valmir. Vendedor autêntico, hoje me vendeu uma bota daquela de gabarito, né, Valmir? Aquela bota bonita de fazendeiro. Ali no Gago Ferragem tem da melhor qualidade que você queira. Gago Ferragem, centro de Jaboatão. Meus amigos ali de Gago Ferragem, ali que são origem do lote 92. Mas estou aqui com o Carlos. Carlos, você quer mandar um alô para quem aí? Se lembra de alguém? Ali, rapaz, Tonho do Cajá, o almoço da melhor qualidade, né? Tonho do Cajá. Tonho do Cajá. Agora vamos falar com o Camilo. Camilo. Guará Escanavieiro. Aqui no Jaboatão dos Guararapes. Alô, alô, Camilo. Ô, ô, oh, vem cá, legal. Ei, ei, legal. Camilo, desce aí, por favor. Ei, legal. Por favor. Olha, como é o nome desse operador? Hein? Zezinho. Zezinho? Zezinho de onde? Camilo. Bom dia, seu Crispim. Bom dia, meu amigo Camilo. Revelo. O prazer é meu, viu? Você tá carregando essa carga pra levar pra onde? Para usina JB. JB, destilaria JB. Jaime Beltrão. Alô, alô, seu Jaime, aquele abraço, muita saudade do senhor. Aquele abraço, Crispim Antônio. Muito obrigado, Camilo. Esse aqui é meu amigo Rochedo. Camilo, eu tava falando do seu Jaime, né? Seu Jaime, a gente sente saudade do senhor, da sua administração. Tô falando o nome de Pé, Engenho Camaçari, seu Jaime. Seu Jaime Beltrão, temos saudade do senhor, da sua administração. Nós o amamos de coração. Quem ouvir essa filmagem, mostre a ele. É o filho de Béia aqui que tá falando com ele. Béia, Zé Antônio da Silva, Camaçari Fazenda, Jaboatão dos Guarará. Falou também, não esquecendo, né? Doutor Roberto também. A gente não pode esquecer. Mas seu Jaime, aquele filho do seu Jaime que tá tomando conta lá da JB, como é o nome dele? Daniel. Alô, alô, seu Daniel. Se comprar aquele jovem lá, seu Daniel. Trocar em cana para doutor Guilherme Martins de Albuquerque Filho, né? A gente quase que fazia uma negociada, né, Daniel? Daniel, você deixou de fumar aquele maledito daquele cigarro, Daniel? Deixou não, Camilo? Deixou não. Fale com o Daniel, um moço tão inteligente. Eu admiro tanto você, Daniel. Bonitão aí, mas que cigarro. E aquela caatinga que deixa. Como é que você chega perto daquela sua namorada, rapaz? Sua eterna namorada, sua esposa, digníssima. Ela não acha ruim, não, Daniel? Rapaz, o que mais, Camilo, você gostaria de falar, hein? O que eu tenho a falar sobre isso, que hoje damos início aqui à luta novamente, ao trabalho aqui de transportar essa cana para a usina JB. E é um prazer, né, me encontrar aqui nesse carrego aqui. Meu amigo Carlos, Zezinho, o Pio de Lula tá ali, o tratorista, Pio de Lula, aqui do Engenho Coveta. E o operador ali, quem é o operador? O operador é Zezinho, lá de Matriz da Luz. Matriz da Luz, terra dos Norados, terra dos Barretos, terra de Pio de Ismael, terra de Ciro Bezerra. Ciro, quando é que você vai ser prefeito de São Lourenço da Mata? O pessoal tá tudo aí querendo você como prefeito de São Lourenço da Mata, Ciro Bezerra. Léo. Não esquecendo também o pessoal de Pio Correia, Léo, né? E Léo também, qual é o outro? Léo Camilo? Léo, do governo? Cadê ele? Não foi levar a menina em casa e volta pra me pegar, né? Eu não podia perder essa oportunidade, né, Camilo? De levar o YouTube. Nós estamos aqui carregando aqui com um pouquinho de dificuldade, mas da altura do fio. Ah, né? Rapaz, tem. Vai sair com uma melquinha. Tem fio baixo, então. A eletricidade é perigosa. É perigosa. Pessoal ali olhando. E o negócio aí andando, né? Abel ali, o trator, carregando. Muito bem, a outra ali, ó. É isso aí, rapaz.
E não esquecendo também Pedro. Alô, alô, Pedro. Pedro tá charque ali no centro de Jaboatão, vendendo charque, carne de sol e tudo para o seu alimento no dia a dia. Pedro, Pedro ali de Dona Lu, Engenho do Mato, né? Pedro de Dona Lu, Pedro de... Pedro cunhado de... Ai, quem é o amigão que vai passando ali, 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 ó. Ó. É, pessoal aí, querendo ver os guarais, né? Ok, Pedro? Meu abraço, Pedro e Dona Lu ali. Morou muito tempo ali em Engenho do Mato, Engenho Camaçari. Rapaziada toda, meu abraço, né, Pedro? Cadê Jacaré, Pedro? Jacaré. Eita. Ali pertinho fica o Gogóia. Não esquecendo, Gogóia, Lula. É, meu irmão, meu amigo de fé, Lula. Nado também, né? Nado também. Nado do Gogóia. Gogóia, rapaziada toda ali. O meu abraço. Não esquecendo... Não esquecendo de Diogo, Diogo, de Regi, Diogo de Regi, Guarazim Canavieiro. Passou ali pro Gogóia, teve uns dias ali também, né, dona Elvinha? Diogo, meu sobrinho, gente da melhor qualidade, gostou muito aí pela passagem que teve, pelo acolhimento que teve aí no, nos trios elétricos, nos caminhões baú. E tudo mais, né? Ali do outro lado, Zico Pombo Roxo. Alô, alô, rapaziada. Meu abraço. Pronto, pronto, pronto. As pessoas que eu não falei no nome, porque esqueci, né? Não trouxe a listinha. E, infelizmente, a gente se esquece. Mas, aí está. E vamos pra frente. Vamos pra frente, meu amigo Biro. O Biro Júnior ali, o João Paulo do Vamos Pra Frente, meu abraço, né? João Paulo, meu abração. Abraço a todos vocês que curtem Guarás Canavieiro. E meu bom dia, um bom final de semana. É, pessoal também da Borborema, né? Não esquecendo o pessoal da Borborema. Ali tá Valmir, da Água Mineral. E... para o outro lado, rapaziada toda, boa amiga, meu abraço.